jovem comunista, né? Um jovem judeu da Tijuca, classe média baixa, filho de donos de sapataria. Ele estudou engenharia. Na engenharia, aprendeu não só a matemática, mas aprendeu o cinema do colega dele, engenheiro também, Sergei Eisenstein. Curtia muito cinema soviético pelo viés ideológico dele. E quando ele começou a fazer cinemas, ele começou a fazer os filmes mais maravilhosos, entre os mais maravilhosos do cinema brasileiro. Ele queria sair da casca do medo, despertar e discutir o Brasil com seus filmes. Para ele, só a intolerância era intolerável. O Diverso de hoje celebra a memória, a obra e a coragem de Leon Hirschman. Até que enfim alguém fala do Leon. Puxa, quanto tempo que eu estou reivindicando esse negócio? Ninguém fala do Leon Hirschman. Pai de sete filhos, comprou morando na terra, vim para a cooperativa, agricultor da terra, vim comprar um quilo de farinha para almoçar. Isso é um horror. Isso é uma vergonha pra minha cara. Isso é uma vergonha. Isso é um horror. Agora todos componem esse mundo de terra, vão comprar um quilo de farinha. Um quilo de farinha que pode comprar é o povo da cidade, porque é um operário e não planta. Mas o componente aqui dentro, o que é que faz isso? É o latifundiário, porque priva a terra, bota na mão dele e não deixa o componente plantar. Ele era um modelo que eu adotava quando eu tinha 16, 17 anos. Eu queria ser igual a ele. Ele era discreto, delicado, carinhoso, sabia muito, muito, muito bem o que ele queria. Ele tinha uma sensibilidade, era de um homem de uma delicadeza como poucos que eu conheci. O objetivo central dele era sempre transmitir uma espécie de radiografia da realidade. Acho que o Leon foi o cineasta que falava, né? Porque ele ficou conhecido e admirado e tudo mais, não só pelos filmes que ele fez, como pela capacidade dele de articular ideias políticas em torno do cinema brasileiro, né? De meio que ajudar a organizar a classe, organizar o pensamento da classe em determinadas direções. O cinema novo tinha, de um lado, uma vontade de intervenção política, né? Tinha toda uma tematização dos problemas sociais brasileiros. Ao mesmo tempo, o cinema novo tinha uma postura muito incisiva de defesa do autor. O filme acaba aqui. Lá fora, a tua vida, como a destes homens, continua. Não se negar esmola a quem implora caridade. Me compadeço sempre de quem tem. Ele era perfeccionista, né? Super perfeccionista. Né? Eu acho que o que atrapalhou um pouco o Leon em ter feito tão pouco filme, né? Porque o Leon é da geração de todo mundo fez 10, 12, 15 filmes, né? Ele fez 4, 5 anos atrás. Um pouco por isso, porque ele era muito exigente com ele mesmo. A escolha, enquadramentos, a maneira de trabalhar com os atores, né, uma tendência a marcar um padrão visual muito bem trabalhado e manter esse padrão visual desde o primeiro plano até o último. E era um sujeito gozado, porque a personalidade dele era muito solta. Ele era muito, muito, tinha interesses vários, assim, e ele tinha uma personalidade até lírica. Mas na hora de fazer os filmes ele era rigoroso. Eu sou rei quando juntei minha alma sua. O sol não pode viver perto da lua. A gente não sabia muito filmar no começo do trabalho, então cada um metia a cara e filmava. O Leon era o mais preciso de nós todos, né?
E eu acho que ele é um dos cineastas com maior diversidade de dispositivos narrativos e de formas de fazer cinema dentro do quadro do Cinema Novo, mas sempre dentro de uma visão muito racionalista, assim, filmes muito pensados, muito articulados, muito organizados. Todo artista pensa, a arte é pensamento, né? Não tem essa divisão, existem os sensíveis e os racionais, não tem essa, eu penso e ao mesmo tempo eu estou reprimindo minha sensibilidade, ou eu sinto e sentir não é pensar, não. Isso tudo caminha junto, né? Arte é pensamento e o Leão é um bom exemplo disso. Tu não me queiras mal, hoje é carnaval. O Glauber escrevia um filme, filmava outro e montava um terceiro filme, né? E no caso do Leão, não, é o filme escrito, concebido, né, por ele, era o que ele filmava, então eu já ia para o set de filmagem com o filme na cabeça, e a montagem também seguia mais ou menos os princípios estabelecidos desde o início. O Glauber era uma cabeça política também no Cinema Novo, mas uma cabeça política no sentido da proclamação. O Glauber era o grito, né, e o Leão era o raciocínio. Tu não me queiras mal, hoje é carnaval. Eu sou eu don't say a thing. Há uma expressão que diz, né, tem cineastas que filmam como quem respira. Né? É todo um impulso de vida que se manifesta ali, quase como ser a reflexão sobre o que está fazendo fosse minimizada. Isso nem sempre é verdade. E eu acho que o caso do Leão, um pouco ao contrário, é o mesmo. Eu acho assim, embora haja essa tônica do cineasta que pensa muito, que fala, que explica, ele explicava, né, muito, tudo o que ia fazer, etc. Há nos filmes dele, né, um nível de sensibilidade e de atenção à dor humana, que é extraordinário. Ele faz uma coisa que é muito interessante, porque o Nelson Rodrigues tem como marca uma dramaturgia, um texto teatral que é muito ágil e já cinematográfico. Você lê uma peça do Nelson Rodrigues, já está encaminhada para uma encenação onde você pode trabalhar com o cinema. E o Leão um pouco vai na contracorrente. O filme A Falecida não procura trazer aquilo que seria o aspecto do trabalho do Nelson Rodrigues que facilita a ideia de que é cinematográfico. Já está pronta uma certa agilidade no desenvolvimento da trama, nas ações, paralelismo de cenas. Ele vai fazendo uma coisa mais linear, mais lenta, um pouco mais contemplativa, eu diria, porque ele vai muito em cima do rosto da Fernanda Montenegro, que faz a Zulmira, e trabalha de maneira extraordinária essa relação entre a câmera e a Fernanda Montenegro. É um filme um pouco estranho, né? É um filme do Nelson, sobre peça de Nelson Rodrigues, que não tem o tom rodriguiano. Ele tem um tom quase europeu, assim. Mas eu acho que cada vez que a gente vê ele, a gente acha que aquilo é mais bonito que tenha sido assim. Você me telefona? Talvez. Quando? Nunca. Como é que você filma no cinema situações nas quais, né, toda a questão são essas experiências
subjetivas, né, de uma personagem que está vivendo uma crise aguda, está no limite, né, de suportar o mundo, e isso tem que se manifestar não necessariamente no embate da personagem com outros personagens, mas consigo mesmo, né? E ele inventou um cinema capaz de trabalhar isso muito bem.